Pai, eu posso falar com você? Antes eu quero falar com você. Quanto tempo você acha que vai poder sustentar essa situação aí? Eu não pretendo mudar nada. É sobre isso que eu queria falar. Você vai enfrentar o escândalo de uma separação? Papai, já existe o divórcio. Enquanto é escândalo, acho que você já enfrentou isso umas 5 vezes, tô certa? Olha aqui, minha filha. Olha, é bobagem nós falarmos de questões sociais e morais. Nós sabemos muito bem que não é esse o motivo que você não aceita o meu filho. Você não consegue entender, né? Como é que a tua filha, tua amiga, companheira, pôde esconder alguma coisa de você. Não é? Você tá se sentindo como se eu tivesse te traído. Mãe, o vovô tá zangado? Não, meu amor. Olha, vem cá, vem. Vem ficar com o Vitório. Pede um sorvete pra ele. Quer um sorvete? Quero, de chocolate. Então vai logo que eu acho que tá acabando o sorvete. Como é que você pode rejeitar uma criança que não tem culpa dos teus problemas? Se pelo menos ele tivesse um pai, talvez eu aceitasse. Mas assim ele não passa de um bastardo, né? Não fala assim! Teu pai tem razão, Cintia. Aos olhos da sociedade, esse menino não passa de um filho de uma mãe solteira. E são muito poucas as pessoas que aceitam isso, né, meu bem? Você não faz parte dessas poucas pessoas, né, Laura? Eu vou sair lá. Espero você lá fora. Não quero mais falar sobre isso. Tá vendo? Não sou só eu. Todo mundo pensa assim. Quase todo mundo. Esse menino não pode se criar aqui, Cíntia. Melhor coisa é ele voltar lá pra casa da Arminda, viu? Você tá enganada. Ele vai crescer aqui, porque ele é meu filho. E eu amo muito. Agora você não pode entender uma coisa dessa. Pode? E se você não pode entender, Laura, é melhor você sair dessa casa. Se eu fosse você, eu não falava assim comigo. Olha aqui. É bom te lembrar que você tem uns podres escondidos que papai detestaria saber. Conta pra ele. Conta. Tenta jogar ele contra mim, se você for capaz. Já não tenho dedos pra contar de quantos barrancos despenquei e quantas pedras me atiraram ou quantas atirei. Meu Deus, o que é isso? Praça pública, com uma verdadeira campanha contra ele. Campanha, padre, eu tenho medo de campanha. Ah, mas pra que cutucar o leão com vara curta? Veja só no que deu. Mas quem perseguiu ele, padre? Toma, vestiu o pé. E aí, o vizinho, esse que eles andaram brigando outro dia. E ele jurou, ele jurou que não vai descansar enquanto não expulsar vocês daqui. Pois eu não vou sair daqui não, padre. Eu vou ficar aqui. Eu vou fazer valer os meus direitos, isso sim. Oi, Flávia, que bom que você voltou. Olha, o doutor Felipe recomendou que a Flávia deve descansar bastante, hein, gente? É, é uma ótima ideia. Filha, que tal ir pro seu quarto? Doutor Jorge, eu queria lhe contar uma coisa. O quê? É que a dona Valquíria, ela teve que fazer uma viagem. Ela viajou agorinha mesmo.